caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar. Neste vídeo, falaremos sobre uma questão extremamente delicada e alarmante: os crimes contra a humanidade cometidos por Nicolás Maduro na Venezuela e o posicionamento do governo brasileiro. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. Para entender os crimes denunciados pela ONU, é importante voltar um pouco no tempo e contextualizar a situação política na Venezuela. Nicolás Maduro assumiu o poder em 2013, logo após a morte de Hugo Chávez. Desde então, o seu governo tem sido marcado por crises econômicas, escândalos de corrupção e acusações frequentes de profunda repressão política. A crise na Venezuela não é apenas econômica, mas também, e principalmente, política e social. Com um governo que centralizou o poder, eliminou mecanismos de controle e enfraqueceu a independência do judiciário, o país mergulhou em uma espiral de autoritarismo. As eleições têm sido altamente contestadas, com denúncias de fraude e de manipulação. Em 2024, Maduro alega ter vencido uma eleição cercada de irregularidades e repressão violenta, o que desencadeou uma nova onda de protestos e investigações internacionais. Recentemente, um relatório de 161 páginas da Missão Internacional Independente de Apuração dos Fatos sobre a Venezuela, ligado ao Conselho de Direitos Humanos da ONU, trouxe à tona graves denúncias contra o regime de Nicolás Maduro. O documento detalha uma série de abusos cometidos pelo governo entre setembro de 2023 e agosto de 2024, com foco especial no período eleitoral. As principais acusações incluem, por exemplo, práticas de tortura e maus-tratos que incluíam espancamentos severos, choques elétricos, sufocamento com sacos plásticos, privação de sono e violência sexual. Esses métodos não visavam apenas punir, mas também extrair confissões e silenciar opositores. Os detidos, quase sempre sem acusação formal, eram forçados a incriminar-se e a outros sob ameaças constantes. A ONU também documentou inúmeros casos de prisões sem mandado, com pessoas sendo detidas por simplesmente participar de protestos ou expressar opiniões críticas ao governo nas redes sociais. Mais de 2.000 pessoas foram detidas na primeira semana de manifestações após a eleição, incluindo crianças e pessoas com deficiência, que enfrentaram acusações graves como terrorismo e incitação ao ódio. Durante os protestos que ocorreram após as eleições, 25 pessoas foram mortas pelo regime de Maduro, a maioria delas jovens de comunidades pobres. A violência não se restringiu a adultos, e entre as vítimas confirmadas estavam 2 crianças. Relatos indicam que as forças de segurança e grupos civis pró-governo agiram de maneira coordenada para dispersar manifestantes com o uso de força letal, incluindo disparos de armas de fogo. O relatório concluiu que as ações do governo venezuelano se enquadram como crimes contra a humanidade, destacando um padrão sistemático de perseguição política. Segundo a presidente da investigação, Marta Valinhas, a repressão atingiu níveis alarmantes e sem precedentes, indicando uma intensificação do controle e da violência estatal para manter no poder o regime de Nicolás Maduro. A publicação do relatório da ONU gerou uma onda de reações internacionais. Países como os Estados Unidos, Canadá e membros da União Europeia condenaram veementemente as ações do governo de Maduro e pediram sanções mais severas. A comunidade internacional tem feito apelos para que haja mais pressão diplomática sobre a Venezuela, com o objetivo de garantir o respeito aos direitos humanos e o restabelecimento da democracia. E onde o Brasil se encaixa nesse terrível cenário de violência e repressão na Venezuela? Recentemente, o Brasil se absteve de votar em uma resolução do Conselho de Direitos Humanos da ONU que visava estender, por mais 2 anos, a missão de apuração dos fatos na Venezuela. Essa decisão gerou polêmica e muitos questionaram a posição brasileira frente às evidências de abusos cometidos pelo governo de Maduro.
O governo brasileiro justificou a sua abstenção, afirmando que, embora seja a favor da continuidade da missão investigativa, algumas resoluções são vistas como duras demais e podem prejudicar o diálogo necessário para buscar soluções pacíficas e diplomáticas. Além disso, mencionou-se que a discussão sobre direitos humanos na Venezuela não pode ser separada das sanções econômicas impostas ao país, que afetam diretamente a população civil e dificultam o acesso a bens básicos como alimentos e medicamentos. Segundo o governo Lula, a posição do Brasil é uma tentativa de equilibrar interesses diplomáticos com a necessidade de manter canais abertos para negociação. No entanto, críticos argumentam que essa postura é leniente em relação às violações cometidas pelo regime de Maduro e não condizente com os princípios de defesa dos direitos humanos. A situação na Venezuela é um exemplo trágico de como a deterioração dos direitos humanos pode ser instrumentalizada para manter o poder. O futuro da Venezuela depende, em grande parte, de como a comunidade internacional vai reagir. Sanções, resoluções e pressão diplomática podem ser ferramentas poderosas, mas também existe a necessidade de estratégias que levem em conta a situação humanitária do país. A continuidade das investigações é crucial para documentar e expor as violações, mantendo viva a esperança de justiça para as vítimas. O Brasil, por sua vez, precisa decidir se continuará sendo leniente e permissivo diante das graves denúncias ou se se posicionará de maneira mais firme ao lado daqueles que clamam por justiça e responsabilização. Para entender melhor essa posição do Brasil, precisamos considerar um aspecto delicado: a proximidade ideológica entre Lula e Nicolás Maduro. Historicamente, Lula manteve relações cordiais com governos de esquerda na América Latina, incluindo o regime chavista que antecedeu Maduro. Durante os seus primeiros mandatos, o Brasil buscou integração econômica e cooperação com a Venezuela, refletindo uma afinidade política e ideológica que ainda persiste. Essa proximidade tem gerado críticas, especialmente de observadores que acreditam que o Brasil deveria se posicionar de forma mais assertiva contra as violações de direitos humanos na Venezuela. Alguns enxergam a abstenção na votação da ONU como uma tentativa brasileira de não contrariar um governo aliado, mesmo diante de acusações tão sérias. A questão aqui é: essa relação está impedindo o Brasil de agir como um defensor mais firme dos direitos humanos? A diplomacia é, por natureza, uma arte do equilíbrio. Manter abertos os canais de diálogo é importante, especialmente em situações complexas como a da Venezuela. No entanto, quando se trata de direitos humanos, o equilíbrio se torna ainda mais delicado. A questão que se coloca é: até que ponto é aceitável permanecer neutro ou ambíguo diante de crimes contra a humanidade? O Brasil tem tentado justificar a sua abstenção, argumentando que um diálogo construtivo é mais eficaz do que sanções e condenações severas. Isso, no entanto, tem sido interpretado por críticos como um sinal de fraqueza ou falta de comprometimento. Como a maior economia da América Latina, o Brasil tem um papel crucial em influenciar políticas regionais e deveria ser um líder claro na defesa dos direitos humanos, algo que não está acontecendo neste momento com relação à Venezuela. Para muitos, o Brasil deveria adotar uma posição mais firme e clara, condenando explicitamente as ações do governo de Maduro e liderando esforços diplomáticos para promover uma transição pacífica e justa na Venezuela. Isso reforçaria o papel do Brasil como defensor dos direitos humanos, um papel que transcende alinhamentos políticos e ideológicos. No entanto, a preocupação de Lula da Silva parece ser outra, bem diferente: não antagonizar a ditadura de um grande amigo, político e aliado ideológico. E se ainda não está inscrito no canal, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade.